E aí galera, testando aqui a Velocip, motor de tanquinho, tem um motorzão aqui. Tá usando as marchas agora, vou olhar quanto é que dá. Já deu 35 já ela, na primeira marcha. Não sei se a gente já pode filmar, né? A gente sabe pila andar nessa. Claro pequeno é ruim. Tá sem pedal, tá só um ferro pra apoiar a gente. Lembrando que o aro aqui é aro 20, né? É muito pequeno. O vara é pequeno, é osso. Deu 50. Vara pequenininho não consegue fazer milagre não. Tá na marcha leve, vai deitar. Fazer tão perto. 32 por hora. Antes o velocípede. O viaduto. Lembrando que eu tô acelerando todo mundo.
árvore tá alto, pode ser que eu danifique as células aqui. Tamanho agora. Jumento velho de montelado. Eita. Tem um ônibus parado aqui na frente. E a correia tá deslizando, tem que chamar a correia. Em alta fica deslizando a correia. Talvez os 50, 49 aqui, mas porque o aro, né? Aro 20, isso lá corre. Ele fica pedindo marcha, marcha e não tem marcha. Aqui é embaixo, não tá em alta. Tá no nível 1. O 3 aqui é a bicha voa. Uma lapada de cacete, tá? Corre! Deslizando a correia.